Este homem foi sequestrado quando tinha 2 anos de idade. Ele estava brincando em frente à sua casa no leste da China quando os sequestradores o levaram. Mas a boa notícia é que depois de 24 anos de buscas, seu pai de sangue conseguiu reencontrá-lo após percorrer mais de 500 mil quilômetros de motocicleta pelo país com foto do filho para saber se alguém o conhecia. Achei que talvez houvesse um raio de esperança de encontrar meu filho, se eu saísse em busca dele. O sequestrador nunca mandaria meu filho de volta. Se eu ficasse em casa, não havia chance. Então, desde o final de 1997, comecei a procurar pelo meu filho. Após o teste de DNA, a polícia comunicou que o professor de 26 anos era o filho desaparecido que o pai estava procurando há tantos anos. A polícia também confirmou que a criança foi vendida para uma família que o criou durante esses anos. E agora, tudo que esse filho sente é a felicidade por estar com a sua família de sangue.